Você já se perguntou por que o Windows 11, mesmo após anos de lançamento, ainda não caiu na graça da galera? Vamos explorar o motivo dessa resistência, o que está travando a migração e o que esperar do futuro do Windows 11. Então fica comigo até o final, porque tem muitos detalhes importantes para saber sobre essa questão. Fala galera, Hércules aqui e no vídeo de hoje nós vamos descobrir juntos o porquê o Windows 11 ainda está longe de ser o queridinho dos usuários, mesmo com seus anos de mercado. Então já sabe, se gostar do conteúdo, papoca o dedo no like para fortalecer e me diz aqui nos comentários, você já está usando o Windows 11 ou prefere continuar com o Windows 10 até o fim? Deixa nos comentários sua opinião, quero muito saber. O Windows 11 foi lançado oficialmente em outubro de 2021 e só agora conseguiu alcançar cerca de 30% de participação de mercado entre as versões do Windows para PC. Esse número é bem mais baixo do que esperado, especialmente quando comparamos com o Windows 10, que chegou a esse patamar em bem menos tempo. A verdade é que o Windows 11 teve uma adoção mais lenta e não é por acaso. Com certeza, uma das principais barreiras para a adoção do Windows 11 é que ele exige bastante do hardware. Para começar, a Microsoft definiu que computadores compatíveis com o Windows 11 precisam ter obrigatoriamente o chip TPM 2.0. Isso deixou de fora muitos PCs recém-lançados e outros que, apesar de não serem novos, ainda têm capacidade para rodar tranquilamente o sistema. Além disso, a lista de processadores oficialmente suportados também é bem limitada, e isso impede que muitos sistemas façam o upgrade de forma tranquila. Mesmo que existam várias formas de contornar essas restrições, grande parte dos usuários não tem o conhecimento técnico necessário e a Microsoft pode até reter certas atualizações em máquinas que não atendem aos requisitos. Para grandes empresas, onde a segurança é prioridade, isso representa um grande obstáculo. Afinal, por que gastar dinheiro atualizando todos os computadores se o Windows 10 ainda funciona perfeitamente bem? Do ponto de vista econômico, isso realmente não faz sentido, né? Aqui no canal, eu já postei vários desses métodos de instalação do Windows 11 em máquinas que não são totalmente compatíveis. Eu vou deixar o link aqui no card, cá para caso você queira dar uma olhada nesses vídeos. Outro ponto que afasta muita gente é que o Windows 11 não traz um recurso revolucionário que motive os usuários a migrar do Windows 10. O Windows 11 até tem vários recursos interessantes, como o Snap, que permite organizar várias janelas abertas de forma simples, a possibilidade de copiar o texto de qualquer imagem com a ferramenta de captura de tela, remover o fundo de imagens com o Paint, e o próprio layout do sistema me agradou bastante. Mas muitas dessas novidades do Windows 11 estão sendo vistas, e com razão, apenas como uma revisão leve do Windows 10, o que não gera muito entusiasmo. Diferente da transição do Windows 8 para o 10, que trouxe uma interface muito mais amigável, não há o mesmo impulso para o 11. E para complicar ainda mais, muitos usuários ainda preferem usar o bom e velho Windows 7, mesmo sem suporte oficial desde 2020. Mas por que isso acontece? Um dos maiores motivos realmente parece ser a dificuldade técnica de muitos PCs para rodar o Windows 11, além de alguns problemas de usabilidade. No fim das contas, o que o usuário quer é um sistema que funcione bem, sem precisar trocar de máquina ou aprender a lidar com uma interface gráfica completamente nova. E a Microsoft está demorando um pouco de entender isso. Outro problema que eu tenho visto muitos usuários falando é que o Windows 11, mesmo em máquinas mais poderosas, pode apresentar bastante lentidão. Relatos de engenheiros de softwares e usuários comuns mostram que a interface do Windows 11 às vezes engasga bastante, com problemas no menu iniciar, por exemplo. Comigo mesmo já aconteceu essa falha de simplesmente não conseguir abrir o menu iniciar. Isso é uma falha grave. Porém, é importante falar aqui no vídeo que essa falha acompanha desde o Windows 10. No Windows 10 a gente tinha essa mesma falha. Você clicava lá no menu iniciar, ele simplesmente não abria. Então, não é uma falha exclusiva do Windows 11. E isso acontece mesmo em PCs de última geração,
com processadores de topo de linha e com muita memória RAM. Isso é frustrante para quem compra uma máquina nova esperando tirar o máximo de proveito do sistema. Eu tenho visto algumas matérias falando de um ganho de desempenho de 30% para os processadores Ryzen nessa nova atualização para o Windows 11 24H2, mas sei não, viu? Apesar de o Windows 11 não ter os grandes problemas de estabilidade que o Windows Vista teve no passado, esses detalhes de desempenho acabam manchando bastante a reputação. A galera acaba ficando com muito medo de atualizar o sistema. E mais uma vez, com razão. Por que atualizar um sistema que está funcionando perfeitamente para uma versão que não se sabe muito bem o que vai acontecer com a máquina? Agora, olhando para o futuro, uma das grandes apostas da Microsoft é a inteligência artificial. O Windows 11 começou a integrar recursos de IA como o Copilot, que promete facilitar a vida de usuários em tarefas diárias. Só que, até agora, esses recursos não conseguiram criar uma verdadeira conexão com os usuários. Então, será que o Copilot vai ser um fracasso assim como foi a Cortana? De qualquer forma, a IA no Windows 11 ainda parece simplesmente uma promessa distante e não algo que realmente justifique uma migração em massa. O que deve acelerar bastante a migração para o Windows 11 é o fim do suporte do Windows 10 previsto para agora mesmo em 2025. A partir daí, será natural que mais pessoas migrem para o Windows 11, mesmo que não seja por escolha, né? Mas por necessidade. Enquanto isso, a Microsoft já está preparando o terreno para o Windows 12, que promete ainda mais integração com inteligência artificial. Mas agora eu quero saber sua opinião. Será que o Windows 11 está no caminho certo? Ou o fracasso é inevitável? Deixa nos comentários a sua opinião, porque eu quero muito saber. E claro, se gostou do conteúdo, papoca o dedo no like para fortalecer e se inscreva no canal com o sininho ativado para você não perder o próximo vídeo, combinado? Agora clica nesse vídeo aqui que eu mostro que, na verdade, você não precisa tanto do Windows ou nesse outro que mostra o Windows 11 leve para PC fraco. Clica em algum deles e eu te vejo lá. Até mais!